Oi, amiguinhos. A historinha de hoje é A Importância das Letras. Na pacata cidade de Alegria, havia uma escola muito especial, onde a professora Clara era conhecida por sua dedicação e criatividade. Seus olhos brilhavam ao ver o entusiasmo das crianças em aprender. E ela sabia que cada momento na sala de aula era uma oportunidade de plantar sementes de conhecimento. Certo dia, a professora Clara decidiu que era hora de ensinar suas adoráveis crianças as letras e como juntá-las para formar palavras mágicas. Ela começou com o alfabeto, apresentando cada letra com histórias divertidas. Aqui está o A, que é como o teto de uma casinha aconchegante, ela dizia, enquanto desenhava um telhado imaginário no quadro. As crianças ficavam encantadas com as comparações e associações que a professora fazia. Clara usava objetos reais, imagens e até brincadeiras para tornar o aprendizado divertido. Ela pegou uma bola vermelha e disse: "Vejam o B, como a barriga redondinha da bola." A turma ria e participava animadamente, enquanto a professora os envolvia em um mundo cheio de letras e imaginação. Logo, as crianças estavam ansiosas para juntar as letras e descobrir quais palavras elas formavam. "Vamos brincar de juntar as letras?" perguntou Clara, e todos concordaram animados. Ela escreveu algumas letras no quadro e, como mágica, as crianças descobriram que C, A, S, A formava a palavra casa. Foi como se um segredo especial tivesse sido desvendado. Com o tempo, a professora Clara guiou suas crianças a juntarem letras e formarem palavras mais complexas. Eles escreveram histórias, mensagens secretas e até cartinhas para os colegas. Cada dia na sala de aula era uma nova aventura na Terra das Letras. E assim, graças ao jeito criativo da professora Clara, as crianças de Alegria aprenderam a amar as letras e a descobrir o mundo mágico que elas podiam criar. O aprendizado se tornou uma jornada cheia de diversão e descobertas. E as crianças nunca esqueceriam as lições valiosas da professora que as ensinou a juntar as letras e formar sonhos. Piririm, piririm, a historinha chegou ao fim! Vídeos novos toda semana! Inscreva-se em nosso canal e ative o sininho! Tchau!